Quando eu falo de M&M, eu falo de variedade, preço baixo e muitas promoções. E claro que nesse sábado no Aqui Tem não poderia ser diferente. A loja preparou novidades pra gente e eu tô ansiosa pra conferir. Fica aqui comigo, importador M&M, com muitas promoções agora no Aqui Tem pra você. Vamos lá! E eu já tô aqui com ele, Emerson, que, gente, entende tudo sobre M&M Importadora, a loja mais completa de Manaus. Lembra que eu já falei pra você que tem tudo que você precisa? Todas as necessidades você vai achar aqui na M&M Importadora. Emerson, e agora pra mamãe e pro papai que tá em casa, que tá procurando acessórios, artigos pro seu filho, vai encontrar aqui na Importadora M&M, não é isso? Tem todo um setor especial aqui com produtos de fraldas, mamadeiras, chupetas, pra você comprar tanto em bastante quantidade quanto na unidade. Por exemplo, gente, nós temos esse kit aqui, temos várias cores aí do kit para você vir comprar no atacado e no varejo. No atacado, R$10,75. R$10,75. São 4 itens neste kit. Gente, kit Murano, presta atenção, tem nessa cor verde, tem branca, tem roxa, rosa, R$10,75. Vou mostrar agora, olha, essa escovinha. Papai e mamãe, sabe que eu tô falando que a gente precisa muito dessa escovinha, principalmente pros recém-nascidos. Essa saboneteira, esse prendedor de chupeta e também um pente. Olha o azul, que lindo. R$10,75. Se levar em grande quantidade também tem outro desconto especial. Se levar à vista, M&M Importadora facilita o pagamento. Facilita. Aceita cartão de crédito, no pagamento à vista tem sempre aquele desconto bem especial pra você. E tem... a nossa segunda oferta deste sabadão aqui na M&M. Esse kit de mamadeiras, né? São 3 mamadeiras, apenas no atacado, R$16,75. R$16,75. Tá barato, né? Tá barato demais. E olha, é preço de verdade aqui na M&M Importadora. Não guarda não, me mostra aqui no atacado, R$16,75. Aqui nas cores rosa, tem azul. Mas o bebê, olha aquele azul. Ó, eu vou pegar aqui pra vocês. Lindo esse azul. Pra menino, pra menina. Tudo que você vai encontrar aqui na M&M Importadora. A gente tem outra oferta nesse sabadão animado aqui na sua TV em Tempo, que são as chupetas. Mostra aqui pra gente, Douglas, essas chupetas, o valor delas no atacado, Emerson? No atacado custa apenas R$4. Aí você pode escolher a cor aí, né? Comprar em bastante quantidade, apenas R$4 essa chupeta no atacado. Você vai encontrar hoje no sabadão pra você vir fazer as suas compras. Caderno de 10 matérias, pacote com 4 unidades, apenas R$29. Carimba aí, ó, R$29. Caderno de 10 matérias com 4 unidades, vem no pacote com 4 cadernos, apenas R$29. Gente, o preço mais barato no atacado da cidade é aqui, Importador M&M. Caderno, quantas matérias? 10 matérias. 4 cadernos, um pacote por apenas R$29. R$29, muito barato, muito especial para você que assistiu Aqui Tem. Também tem outras promoções de cadernos. Olha, 12 matérias também, com 4 unidades, apenas R$35,50. O de 12 matérias, com 4 unidades, apenas R$35,50. Tá barato demais. Dá pra levar a loja inteira, gente. Dá pra levar a loja inteira. Ainda vai sobrar dinheiro pra você levar outros artigos que a M&M oferece pra você. Agora, além dos cadernos, você sabe que aí a sua diretora pede pra você fazer aquele trabalho. E não é só um trabalho, são vários trabalhos. E olha... aqui, ó. Isso, são 200 folhas por R$13,50. 200, gente, 200 folhas por R$13,50 só aqui na loja. Só aqui na loja, que tem tudo que você procura. Não esquece que ainda vai chegar mais novidade, mais outras opções de capa de caderno, lápis, caneta, mochila, borracha, mochila. Você vai encontrar aqui na Importadora M&M. Convido o pessoal de casa para conhecer. E não tem só material escolar, tem cosmético e muitas outras opções. Isso mesmo, é a loja completa de Manaus, onde você vai encontrar tudo que você precisa em um só lugar. Então economize tempo, economize dinheiro comprando tudo isso aqui. Hoje é sábado, dá tempo de você vir fazer as suas compras. Não deu tempo hoje, no sábado, tá assistindo, ah, não vou sair, não vou pro centro. Não tem problema não, durante a semana, de segunda a sábado, estamos aqui na loja, te aguardando para você vir fazer todas as suas compras. Aquilo que você precisa, aqui tem. Aqui tem Importadora M&M, tudo em um só lugar. 15 anos vendendo o preço mais barato do comércio de Manaus. Vem pra cá!
E o programa que tem está agora no Castelinho, materiais de construção. São mais de 20 anos de tradição em Manaus. São duas lojas aqui na Avenida Altajmirim, na zona leste da cidade. E que tem tudo, eu disse tudo que você procura para sua reforma, construção ou acabamento. Gente, são louças sanitárias, pias, azulejos, tintas e muito mais. A loja está com grandes promoções para este fim de ano. Fica comigo agora e acompanha os preços baixos do Castelinho Materiais de Construção no Aqui Tem para você. Nós já estamos no mês de novembro, daqui a pouquinho chega o fim de ano e com certeza você quer dar aquele tapa no visual da sua casa, quer melhorar o seu banheiro, a sua sala, a sua cozinha, e aqui no Castelinho Materiais de Construção tem tudo que você procura, do básico ao acabamento, com preços especiais. Eu já estou aqui com o Francisco Júnior, ele que é gerente da loja, entendi tudo de Castelinho, entendi tudo de materiais de construção, então já vou te dar uma dica, assim que você vier aqui na filial, na Altajmirim do Castelinho Materiais de Construção, já procura o Francisco, tira suas dúvidas com ele, pede aquele desconto de amigo. Tudo bom, Francisco? Bem-vindo ao Aqui Tem. A gente tem uma primeira oferta desse sábado, que é esse piso aqui lindo. Fala um pouquinho dele pra gente. Tudo bem, sim. Hoje nós estamos aqui com a super oferta, na verdade vai até o final do ano, né? É o nosso piso, que custa a partir de R$ 13,69. Hoje nós temos dois modelos e assim vai subindo, e muitos outros modelos também, né? Com preços especiais para o nosso cliente. E esse piso hoje de R$ 13,69 é um piso que é classe A, PI4, serve aí para tua cozinha, para o teu quarto, para tua sala, aonde você achar melhor que pode pôr orelha, né? E muitas outras coisas. Esse aí é o valor do metro quadrado. E para você retirar aqui na loja, sai esse precinho aí baixo. Olha, de R$ 14,99 por R$ 13,69 o metro quadrado do piso pacífico. Tem nas cores cinza e verde para você que quer aí dar uma reforminha na sua casa nesse fim de ano. Tem muito mais ofertas para a gente reformar casa, quarto, cozinha. Também tem que melhorar o banheiro. Eu sei que você tem preços especiais para essa área da casa. Vamos lá mostrar para o meu telespectador? Vamos sim. Vamos embora. Agora a gente já está aqui num setor que tem tudo. Vem aqui comigo, Francisco, para deixar o seu banheiro mais lindo. Sabe, banheiro bem limpinho, cheirosinho, dá até prazer de você tomar um banho bem confortável. Olha, gente, para tomar banho não pode faltar um chuveirão desse lindo. Tem chuveiro elétrico, tem chuveiro normal, tem pia, tem torneira, tem tudo. Gente, tem ducha higiênica, tem acessório para o banheiro. Vem comigo. Pia, espelho, armário para o banheiro. Mas a promoção, a nossa segunda oferta dessa tarde de sábado no Aqui Tem, diretamente do Castelinho Materiais de Construção, são louças sanitárias, né, Francisco? Exatamente. A gente está com uma promoção na louça branca, né? Que é o vaso acoplado, a bacia acoplada. Custava R$ 235,00. Se você vier hoje aqui na loja com a gente está fazendo uma promoção de Natal aí por R$ 199,99 no dinheiro. É isso mesmo que você escutou. R$ 199,99 no dinheiro. De R$ 235,00 caiu para R$ 199,99. Gente, não esqueçam, R$ 199,99 para você pagar no dinheiro. Todas essas ofertas que a gente está falando, do piso aqui da louça sanitária, você consegue pagar com esse desconto especial no dinheiro. Agora a gente já está aqui no setor de atendimento, onde as pessoas vêm aqui, tiram suas dúvidas, checam os valores. Inclusive, a gente já tem uma promoção aqui de um cliente e que o Francisco puxou já para a gente mostrar para você aí de casa. Tinta 18 litros nessa marca aqui, Hidrotintas, esse balde. Está numa promoção especial com preço incrível para levar na hora, né? Com certeza, e é especial mesmo, porque todo mundo costuma fazer uma promoção por aí que é uma tinta branca. A gente não, a gente fez diferente. Para agradar o nosso cliente, o que a gente fez? A gente pegou todas as linhas de tinta, todas as cores dessa marca, da Super Demais, da Hidrotintas, e transformou num preço só, R$ 59,99 no dinheiro. Todas as cores da Hidrotintas, tinta acrílica Super Demais, esse balde de 18 litros, R$ 59,99. A gente está mostrando para você essa na Branco Neve, mas tem pitanga, tem pérola, tem pêssego, tem cinza, tem um monte de cor super atual, cores frias, sabe, que dão aquele ar assim de claridade, de leveza, de tranquilidade para o seu ambiente. Tudo que você procura, as cores quentes, mais vibrantes do verão, você vai encontrar aqui no Castelinho Materiais de Construção. Mas além da tinta, a gente tem também uma oferta especial que tem, quem está em casa precisa conhecer as duas unidades para conferir de perto, que são essas promoções do forro PVC, não é isso, Francisco? Com certeza, esse é o nosso carro-chefe, nosso forro PVC. Só que para saber o preço, você tem que vir aqui com a gente para conferir a nossa grande promoção para esse final de ano aí. Gente, é o mais barato da cidade. Concorrência nenhuma bate o preço do forro PVC aqui no Castelinho Materiais de Construção. Agora, quem fizer uma grande compra, quer passar no cartão, fala pra gente como é que faz para parcelar,
quais cartões vocês aceitam, as facilidades nessa forma de parcelamento? Olha, nós parcelamos em até 10 vezes sem juros, né? Aceitamos todos os cartões, ConstruCard também, inclusive. E lembrando que a gente tem mais uma promoção aí para esse fim de ano, que você chegou na loja, comprou acima de R$150, você ganha na hora um cupom e concorre a 5 mil em compras. São 5 prêmios de R$1.000, entendeu? E você ganha no dia 23, vai ser sorteado aqui na loja. O cliente que for sorteado, a gente liga na hora, vai ser uma grande festa aí, né? Porque vai, isso é um grande privilégio nosso, presentear o nosso cliente. Olha, há mais de 20 anos em Manaus, vendendo barato. Já falei aqui que não tem preço menor na concorrência. Aqui é o preço mais em conta da cidade. Faz um convite para quem está em casa para conhecer Castelinho Materiais de Construção. Aqui na Altaz Mirim são duas lojas. São duas lojas na Altaz Mirim, uma em frente ao Shopping Cidade do Leste, a outra em frente à delegacia. Você que está aí na sua casa, tem vontade de construir, tem vontade de reformar, o dinheiro está pouco? Vem na Castelinho que a gente te ajuda. Vem na Castelinho que o preço está bom, o preço está baixo e o material com certeza é de muita boa qualidade. Eles facilitam a sua compra na hora e quando você chegar aqui, tem várias placas sinalizando que tem desconto no dinheiro, desconto à vista em diversos produtos. Castelinho Materiais de Construção, sempre com as melhores ofertas para você. Vem para cá. Programa que tem sempre com muitas facilidades para vocês, já que hoje é sábado, dia de você dar aquela atenção especial para a sua casa. Eu estou aqui na Castelinho Materiais de Construção, essa loja super ampla e muito completa, que tem tudo para sua reforma ou construção, do básico ao acabamento. Quando você vier aqui fazer suas compras nesse sábado, você já aproveita e a partir de R$150 você vai ganhar esse cupom, vai preencher, colocar na urna e já vai estar participando da promoção dos R$5.000. São 5 prêmios de R$1.000 em dinheiro. Já pensou se levar essa bolada de fim de ano? Só a Castelinho Materiais de Construção vai presentear você. Você está esperando o quê? Castelinho Materiais de Construção, na Avenida Altaz Mirim, são duas lojas. Corre logo pra cá. E hoje eu vim conhecer de pertinho o BMC Casa de Tintas aqui na Zona Leste. Essa loja que está sempre movimentada, revenda autorizada souvenir com um leque de mais de 1.500 cores lindas para você aproveitar. Vem comigo ver, conferir também as promoções imperdíveis que só a BMC Casa de Tintas oferece para você nesse sabadão. Vamos lá! Eu já estou aqui ao lado da Raquel, ela que é uma das que mais entende de tintas aqui na BMC. E se você aí de casa também está atrás de uma tinta com ótima cobertura e facilidade na limpeza, quero saber se aqui tem. Com certeza aqui tem, Manu. Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos novamente à nossa casa BMC, tá? Estamos aqui para falar sobre um produto excelente para você que vai pintar sala, quarto. Toque de seda para o ambiente interno e externo sem cheiro. Interiores, exteriores, souvenir sempre pensando na qualidade, né? E no conforto dos nossos clientes. E o mais importante, valor, Raquel. A partir de R$330 você encontra esse produto disponível em embalagens de latão, que é aquela embalagem grande, galão e embalagem de 900ml, que é o quartinho que a gente chama, né? Quer fazer só um destaque na tua parede, não quer gastar muito? A gente tem disponível essa embalagem aqui na BMC. Agora a gente tem mais uma outra novidade ali. Vamos aqui, limpeza total. Fala um pouquinho dessa tinta aí pra gente, Raquel. Limpeza Total, ele é o lançamento da Souvenir, né? Uma excelente qualidade e tecnologia, tá? Melhor de tudo, preço a partir de R$340, disponível em mais de 1.000 cores, tá? Nesse produto nós só temos disponíveis em cores claras, tá? Mas eu tô sabendo ali, olha, o gerente, o Euler, deu a doida, que quer vender tudo e vai fazer um preço especial pra quem tá assistindo aqui tem. Vem aqui na BMC Casa de Tintas, na Zona Leste, e pede esse preço especial que você vai falar agora pra gente. Pois é, o nosso gerente acabou de autorizar, né? Presença do Aqui Tem fez uma grande diferença pra gente. A partir de R$325, você encontra esse produto, tá? Em todas as cores claras, tá? Do nosso sistema souvenir de cores. Gente, limpeza total, 325 descontaço aqui na hora pra você. Com todas essas facilidades, agora tem muito mais ofertas. Vamos lá atrás pra gente conferir? Vamos lá. A gente já deu para você aí opções de tintas lindas, com ótimos acabamentos. Mas se você está em obra, está construindo, está reformando, precisa levantar uma parede, a gente tem aqui os complementos de tintura, especialmente para o nosso telespectador, souvenir sempre com novidades. Exatamente. Para que o desempenho do teu produto tenha uma boa qualidade, a gente precisa também de um bom preparo da tua parede. Então, nós temos aqui o selador acrílico, tá? Você vai aplicar
antes de aplicar massa corrida ou massa acrílica, dependendo do teu ambiente. Preço, Raquel, pra gente? Selador era R$79, tá saindo por R$64. Reais. Selador acrílico só pra você, especialmente de R$79 por R$64. E depois do selador acrílico, claro que você vai precisar de uma massa corrida ou massa acrílica, que aqui na Suvinil tem. Tem. Pra ambientes internos, tá? Você pode utilizar a massa corrida, que tá com um precinho especial aqui na BMC Tintas. Tava no valor de R$68, reais, tá saindo a R$57,80. E aí, se eu não quiser massa corrida, e a minha opção for massa acrílica aqui também vai ter. É, nós temos a massa acrílica, que é recomendada em ambientes internos para ambientes que são muito úmidos, tá? E também para aplicação externa. Preço pra gente? De R$ 79,00 está saindo a R$ 61,90. De R$ 79 por R$ 61,90 massa acrílica, mas além disso, tá com uma promoção imperdível para quem quer viajar. Nas compras a partir de R$ 300,00, fala aí o que que acontece. Para produtos da linha Suvinil, a partir de R$ 300 na tua compra, você ganha um cupom para participar da promoção Suas Férias Premiadas. O BMC está disponibilizando o valor de R$ 6.000 para os nossos clientes concorrerem, tá? Para qualquer lugar do Brasil. Vem aqui, procura a Raquel, que ela vai te atender do jeito que você merece, do jeito que você procura. O melhor atendimento de Manaus aqui, BMC Casa de Tintas, vem para cá.